Para quem ouve de longe, a medalha de ouro faz o barulho de um chocalho. Mas para Ricardo Costa, que atrás no peito, o som é outro. Eu tava até mostrando para minha irmã, falei, olha, esse barulho é o barulho da vitória, é o barulho do Brasil. Porque essa medalha não foi só eu que conquistei, foi o Brasil que me ajudou a conquistar essa medalha de ouro, ter vibrado, ter acreditado e ter dado um voto de confiança. A medalha de ouro veio da classe T11 no salto em distância. Ricardo, que é completamente cego, atingiu a marca de 6 metros e 52 centímetros no último salto. E a emoção da vitória veio antes mesmo da aterrissagem. Entrei na prova naquele último tiro com muita confiança. Pedi para ele me chamar até um pouquinho mais alto, porque eu dependo muito de ouvir para mim realmente fazer um excelente salto. E quando eu finalizei o salto, na minha fase de voo, eu já tinha sentido que era medalha de ouro. Ricardo Costa contou na preparação para as Paralimpíadas com o Bolsa Atleta. O apoio em dinheiro é dado pelo Ministério do Esporte aos esportistas melhor colocados em cada modalidade. Na reta final, passou a ser beneficiado na categoria pódio, destinada aos atletas com reais chances de medalhas nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos de 2016. Auxílio que, segundo ele, fez a diferença. No começo da minha carreira, eu cheguei a repartir o mesmo material com a minha irmã, porque a gente não tinha condição, então o Bolsa Atleta, quando eu tive direito ao Bolsa Atleta, minhas marcas melhoraram muito, porque eu pude comprar um material de mais qualidade, eu pude melhorar minha alimentação. Então, o Bolsa Atleta é fundamental na vida da carreira do atleta. Então, melhorou muito para mim. Além do ouro de Ricardo, o Brasil conquistou outras 3 medalhas só no primeiro dia das Paralimpíadas. Desempenho comemorado pelo Comitê Paralímpico Brasileiro. A gente está bastante satisfeito e era o que a gente esperava. Fazer medalhas no começo para que isso também consiga mexer com o restante da delegação.